polícia, PF. Olha lá, o cara da moto agora. Aí, ó. Fugindo da PF aí, ó. Vá, vá, vá. Voltou de novo, ó. Bagaceiro. Aí. Ó, PF zona atrás, ó. Ó, a bagaceira, ó. Olha que bicho filha da puta, velho. Lá, lá zigue-zague, dando zigue-zague na polícia, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá, pronto. Eita, pegou, olha.